Esse é o Marco Polo Torino, montado no chassi Mercedes-Benz OF1519. Euro 5, né? Tecnologia de pós-tratamento de gases de escape da Mercedes-Benz por SCR. O redutor catalítico seletivo de NOx, né? O Arla 32. Com tecnologia BlueTech 5 da Mercedes-Benz. Motores da série 900, né? Esse ônibus aqui é um Marco Polo Torino, modelo 2007, ano de fabricação 2014. E hoje eu vou trabalhar com ele aqui em Fernão Velho. É um dos ônibus que eu mais gosto, né? Seu comprimento, né? Ele é um dos menores. Tem um entre-eixo de 5,20 m de distância, né? Ali do eixo dianteiro, ali da roda traseira até a roda dianteira, o entre-eixo deles é de 5,25 m. Como eu falei, motores da série 900, né? O OM924LA. OM porque motor diesel, né? Motor a óleo. 900 é a série de designação do fabricante, né? 4 no final corresponde aos 4 cilindros e o vertical em linha, né? 4 cilindros vertical em linha. E o LA quer dizer que o ônibus é dotado de turbo compressor e pós-esfriador de ar de admissão, o turbo cooler ou intercooler. Compartilhem o vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal. Marco Polo Torino. Esse ônibus já. Ele é Euro 5, né? Quando eu falo Euro 5, eu estou falando da legislação na Europa, que equivale aqui ao PROCONVE P7, né? Programa de Controle de Poluição do Ar por Veículos Automotores, sua fase P7, né? Fiscaliza os veículos com motores diesel desde janeiro de 2012, com peso bruto total acima de 3.500 kg. Esse ônibus tem piso em alumínio, né? Subir aqui, né? Entrar aqui para mostrar para vocês um pouco. Tá sujo porque hoje a manhã está chuvosa aqui em Maceió. Ele aqui é todo piso em alumínio. Painel Mercedes-Benz aí, ó. Aqui. Câmbio G85, né? Da Mercedes-Benz. 6 velocidades à frente e uma marcha ré. 3 portas com acessibilidade para cadeirantes. E é isso. 30 de abril de 2023, aqui em Maceió, Alagoas, Terminal Fernão Velho, Goiabeira.